Salve, salve, internauta da Top News. Veja quem partiu. Pois é, minha gente amiga, acaba de chegar a triste notícia que faleceu o renomado jurista Antônio Augusto Cansado. A notícia pegou de surpresa a todos. O juiz da Corte Internacional de Justiça, o grande Antônio Augusto Cansado, faleceu aos 74 anos em Brasília neste domingo, dia 29 de maio de 2022. Em homenagem, o Ministério das Relações Exteriores publicou uma nota de pesar pela morte do professor, considerado, viu, minha gente amiga, pelo MRE como um dos mais brilhantes e dedicados juristas. Pois é, minha gente amiga, durante sua carreira, o jurista foi um colaborador do Correio, né? Com comentários e análises em reportagens e artigos publicados em análises de opinião. A nota foi a seguinte, abre aspas, o Ministério de Estado e os funcionários do Ministério das Relações Exteriores, admiradores das qualidades pessoais e profissionais do professor Cansado Trindade, expressam aos seus familiares os mais sentidos pêsames, com a certeza de que a memória do professor seguirá viva em suas obras, em suas ideias e em todas as pessoas que inspirou com seu exemplo, fecha aspas, declarou o Itamaraty. Cansado Trindade atuou na condição de consultor jurídico do Itamaraty entre os anos de 1985 e 1990. Ele também foi professor do Instituto Rio Branco em 1979 e 2009 e foi presidente da Corte Interamericana de Direitos Humanos e integrante da Corte Permanente de Arbitragem e da Corte Internacional de Justiça. Ao longo de sua carreira, o professor Cansado Trindade prestou inestimável colaboração ao Itamaraty, ao Brasil e ao direito internacional. Em sua trajetória, permaneceu fiel a seus ideais e, com determinação incansável, deixou como legado uma humanização do direito internacional. Inclusive, em nome do STF, o Fux publicou votos de conforto ao ex-integrante da Corte Interamericana. Ele disse o seguinte: o Supremo Tribunal Federal manifesta aos familiares e amigos votos de conforto e os mais sinceros pêsames. As lições e aspirações deixadas pelo professor jurista são um legado valioso para o Brasil, para a Suprema Corte e para o. Tu te abeiraste da praia, não buscaste nem sábios nem ricos, somente queres que eu te siga, Senhor. Pronuncie.